Oi, gente, tudo bem com vocês? Esse é meu primeiro vídeo aqui no meu canal de PKXD. E o meu nome é Maria Eduarda, mas vocês podem me chamar de Dudinha, se vocês quiserem. E eu tô muito feliz, gente, por causa desse canal. Se esse vídeo chegou até você, você pode se inscrever no meu canal e compartilhar para todos os seus amigos.